Bom dia, pessoal. Aqui mais um vídeo aqui, pessoal. Aqui mais um vídeo aqui. Vocês viram aí. Entendeu? Vocês viram aqui, tô na mata aqui, pessoal. Vocês viram aí. Vocês viram aí o passa o. Vocês viram aí o sauim. A turma chama o paracatuta, né? O sauim. Pessoal, no meu conhecimento, pessoal, a turma diz que o mijo desse bicho é muito perigoso, entendeu? A turma diz que o mijo dele é muito perigoso. Mas eu não sei, né, pessoal? Mas sempre eu gosto de conservar a natureza, entendeu? E preservação à natureza. Aqui eu botei um cacho de banana aqui, pessoal, na mata aqui. Pra ver os bichos que chegam, tudinho, então isso é bom no verão, pessoal. Porque no verão tem pouca fruta, entendeu? Mas vocês vão deixando aí o like de vocês, se inscrevendo. Você que não são inscritos no nosso canal, hein, se inscreva. Ativa o sininho. Dá aquele like, compartilha com os amigos. Entendeu? E nós estamos juntos nessa pisada aí, pessoal. Entendeu? Um abraço para todos que seguem nosso canal aí no YouTube aí. Entendeu? Um abraço para todos. Entendeu? Eu deixo muito meu agradecimento para cada um de vocês. Aí estamos nessa peleja, pessoal. Entendeu? Inscreve no canal aí, nos ajuda aí. Em nome de Jesus. Nós chegaremos lá em Posto de Vitória. Amém? Um bom dia para vocês, pessoal. Tchau.